Olá pessoal, tudo bem? Hoje nós vamos jogar Slap Tower. Olha, minha amiga tá online. Minha amiga não, minha prima. Deixa eu ver que jogo ela vai entrar. Botei. Ela, não sei se ela vai vir, mas acho que não. Vai me convidar um pouco. 311 noites. E aí, Tino, tô aqui com minha amiga. Deixa eu botar um papo de fora rapidão. Pronto. Deixa eu botar aqui fora rapidão. Gente, uma maior briga pra falar. O Roblox não tava deixando. Socorro, Deus. E... fala o nome. Toma. Receba. Direito. Vou pegar essa bicha. Passei o jogo. Tanto faz. Peraí, deixa eu... Cadê ela? Olha aqui, a Tina, vale. Meu Deus. Tá uma benção. Vamos lá. Então, dia 1, parece que ela se desistiu. Tem aqui Madureiro. Todo dia, agora vamos ter esse louco. Pele de louco. Isso aqui é minha. Pele de louco. Olha, tá pegando atrás do coelho. Só que aqui tem comida pra gente. Pegar um pé de coelho pra mim, né? Óbvio. Vem cá. Faz não, bebê, faz não. Fuge não. Não pegamos. Meu filho. Vem cá, coelho. Toma. Pera de correr. Cadê o coelho? Toma. Aí vem. Pé. Ali. Tem um chaco bom. Está pro querido. Vem na cara. Toma. O que eu pego? Acho que vou pegar uma lança. Isso é melhor, né? Toma. Eu tive pele do boal. Deixa eu pegar. Vou pegar aqui.
Oxe, meu tudo tá estranho. Só tá bem bugado. Se vocês virem algum tipo de fornecimento, de massa, mas é porque tá botando uma TV ali no quarto. Entendeu? Peraí. Oh, meu Deus do céu, não tô conseguindo mais jogar, não. Sou profissional aqui com a primeira fase. Olha, olha, olha que delícia, olha. Um bife. Olha a cara que eu gosto de bife. Eu tô com fome. É meu moço, meu professor. Dando criança tá lá, bem pertinho. Acho que o ovo aqui. Olha o cabelo que eu vou colocar. Não tem nada aqui em cima. Tá bom. Aqui tem alguma coisa aqui próxima. Um galão de gás. Agora a fogueira você equipada. Tô em cima dele. Surpreender. Pega uma vez. Pega. Toma. Olha, saiu. Não. Gente. Outra equipe, então. Eu consegui entrar com alguém, então. E espero vocês. Pra poder entrar logo na noite. Gente. Olha a minha vida e olha pro outro. Olha a minha vida, olha pro outro. Olha pra fogueira, olha pra mim, olha pro outro. Socorro, Deus. Socorro, Deus. O lobo tá me seguindo. E aí tá na fogueira. Bora lá. Aproveitando que eu tô jogando aqui no normalzito. Bem coisinha. Vou dar dica pra vocês. Tá aqui. Socorro. Olha aqui. Rala. Toma varinha. Tem a pescaria? Onde que tá a pescaria? Deixa eu falar com ele. Aonde? Vou seguir ele. Olha o lobo. Boa. Ai, tem um lobo aqui. Tem um lobo aqui.
lobo aqui, socorro, socorro, tem lobo aqui. Tem lobo aqui. Ah. Tá bom. Era 18. Já. Aqui tem peixe. Vou pegar peixe. Eita, essa mão. Olha só. Eu peguei o salmão. Salmão não. É meu salmão. Peguei um salmão. Esse aqui é salmão. Esse aqui é pedra. Tomãozinho. Cadê a minha? Tanta gente que é doída. Olha aqui, ó. Bora pegar. Vou pegar aqui as maçãs. Vai. Comida. Pegando comida. Deixa eu pegar maçã, meu irmão. Deixa. Parkour. Corre. Peguei comida aqui. Peguei comida, semente. Bem fruxou. Aí voltei. Eu esqueci de dar a dica pra você. Mas, se você for jogar uma coisa de corrida, ela baixa essa coisa de comida. E a criancinha, tudo bom? Vou pegar os peixes. Miau. Deixa esse caranguejo. Miau. Tinha uma coisa aqui na TV. Peraí, deixa eu ir. O boletim médico do ex-presidente Jair Bolsonaro, que foi hoje ao hospital Pode. procedimentos autorizados pelo Ministério. Tô pegando aqui peixe pra vocês. Um trabalho aqui bonitinho. Melhorou o banco. Sai. Tá vendo o peixe mesmo? Nos dias vai ser divulgado os resultados dos exames feitos nessas lesões, com a avaliação da eficácia dos tratamentos. Bolsonaro já revelou ao Bora procurar coisas. Aqui, ó. Bora pegar aqui. Interno com meus amigos. Confia, amigos. Eles não devolvem. Aqui um deles tem um devolve. A feira acaba hoje, mas tem ainda muita atividade. Ó, flor. Eu gosto de flor. Eu amo muito flor.
Eu gosto Tem muito de sim, filme. claro, tem muita roda de Pega conversa, filme. palestras, Filme. apresentações musicais, além de todas essas obras de Adoro. arte que estão expostas aqui à venda. Ou seja, é um dos maiores e um dos principais eventos de arte moderna da América Latina. Boa tarde para você mais uma vez, boa tarde aos assinantes. A gente acabou de chegar aqui na feira, na Marina da Glória, na Zona Sul do Rio de Janeiro. E a feira também acabou de começar, ou seja, as pessoas estão chegando agora, já tem bastante gente chegando, muita gente chegando aí para não somente comprar obras de arte, bora mas também pegar. contemplar, que é um pouquinho sobre Alguém isso que puder a me gente dar vai falar daqui a pouco, durante a nossa participação ao vivo aqui na Globo News. Olha só quanta obra de arte que tem por aqui, são pelo menos 2 Deixa eu mil botar obras. aqui, não sei. Bora lá. Brinca no pinzão. Vários artistas e como o evento ele tem trazido aí durante 15 anos, reunido muita gente e muitos artistas de vários lugares do Brasil. Isso deixa eu chamar. O celular da Xuxa A travou. arte moderna contemporânea, não O somente no celular da cenário nacional, Xuxa. mas também no cenário internacional. Que é o iPhone. Chegando, vão parando, vão observando É tudo que tem Motorola. aqui para conhecer, para Aqui eu vou contemplar. dar uma lanterna para meus amiguinhos. Porque uma obra Vai de lá, arte, lanterna, vai lá. ela sempre vem abrilhantar e trazer mais beleza para nossa casa. A gente vai Agora, conversar bora aqui com a Maria Luz, que é diretora artística Toma. da Arte Rio. 10ª edição, hoje é o último dia, foram 5 dias imersivos. Vamos for jogar com seus amigos que não tem. E uma oportunidade, como eu dizendo, Pode ser lanterna, tem que pegar lanterna e dar pra eles. nacional e internacional. Essas mais de 80 galerias, cerca de 800 artistas. Como é que você avalia Desculpa, essa amiga. 14ª edição, Maria? Boa tarde para você. Boa tarde. A gente está muito feliz, né? A gente está fazendo 15 anos. Esse ano a gente teve uma visitação muito grande. É ótimo, Os difícil. colecionadores do Brasil, Vai lá, vieram muitos estrangeiros. E a gente pensar em arte, ver apreciar, ver os maestros, os grandes mestres. Tem muita descoberta. E tem arte para todo tipo. O pessoal chegando, entrando, já tinha até uma aglomeraçãozinha ali na porta, as pessoas ansiosas, e isso deixa a gente também contente, né, de saber que tem gente interessada por arte, não só pelos artistas tradicionais, como também pelos artistas contemporâneos que estão chegando começando agora. Sim, a gente ficou muito feliz. trouxe comidinha pra vocês, bem bonitinho. Cultura, né? Tem a Cuê. A gente está formando Ué. a gente está formando gente para conhecer mais sobre esses artistas, a gente promover esse mercado e junto com a Semana de Arte, esse ano a gente está, né, a Semana de Arte do Rio de Janeiro, então extrapolando os muros da Arte Rio, então a gente está trazendo mais gente, Agora tem um pé levando mais de coelho. gente para esse Vou mundo maravilhoso esconder que é a dentro da barraca cultura, da né? criança. A gente sabe que é um evento comercial de vendas de obras de arte, mas muita gente vem também apenas para contemplar. Sim, muita gente. Que é isso é o nosso propósito, que são principalmente final de semana, né? A gente recebe, como vocês podem ver, todo tipo de público. Final de semana vem muitas famílias, que nos deixa muito felizes. Gente, olha como eu tô linda com essa dançada, comendo com matinha. Diferentes artistas, diferentes modalidades. Gente, o outro vídeo vai ser de rap, temos bordado, temos saúde, cerâmica. já pegando Então, dica. muitas Até instalações. eu já consegui adivinhar. Então é muito ampla essa gama e é única. As pessoas veem Vou lá pescar, meu filho. o melhor da arte que está acontecendo no Brasil. Galerias que foram selecionadas Sim, a gente tem fronteira. Peixe, meu bem. Cascar aqui peixe. A gente faz as inscrições, né? E o comitê escolhe as galerias que vão participar e os projetos também que vão participar. Muito mão, muito mão. São 15 anos de tradição e sucesso aí, que venham mais muitos outros anos. Que venham muitos mais. Muito obrigada. Muito obrigado, Maria. A gente acabou de conversar ao vivo aqui da Globo News com a Maria Luz, que é diretora artística aqui da Feira de Arte Rio. E está na sua 10ª edição. Quando a gente
Não tem mais peixe. Não tem mais peixe. Mas tem muito mais coisa, Bárbara. Eu acho que vai ser evento mesmo e imperdível. Você está falando aí do tráfico. Então, se você puder, vai lá. Tá rolando. Obrigada, muito bom trabalho pra você. E o Detal chega ao fim do último dia nesse domingo, com uma programação dedicada a dias do as principais atrações são as canções além de Ludmilla e Joel. Ontem, a principal estrela da noite foi Mariah Carey. O público também vibrou com a apresentação de Jessie J e Lionel Richie. E parece que todos podem aproveitar. Muita gente precisa trabalhar. Eu tenho esse baú. Um dos trabalhos mais complicados do Detal. Amiga, rápido. Imagina pra você isso. A gente tem dois tempos na matéria de rima. Então, o atacante, ele vai fazer a primeira rima e o outro vai defender. O que eu faço? O atacante de um lado e a defesa de outro. Dá diferenciar as pessoas que precisam entender de onde está vindo a rima. Tô chegando. Quem tá curtindo Eu vou quase morrer. Natasha Bedingfield. Eu vou quase morrer. Já que você tá. Foi maravilhoso. Natasha foi o primeiro nome feminino de maior destaque do sábado, dia de participações de cantoras esperadas. Jessie J fez um show acústico por questões de saúde. A multidão do Autódromo de Interlagos atendeu ao pedido da artista e falou do frio de São Paulo. E todos ajudaram a esquentar o espetáculo. I feel like I'm super lucky to have gone through breast cancer and it to have been somewhat of an easy process in comparison to what it could have been. And so I'm just grateful for life. O Rafael disse que é fã da Ivete Sangalo. Hoje, o Renato vai variando a primeira vez. É uma cantora que canta muito, é uma cantora que a televisão que ela é. E claro, muita gente aqui veio por causa da é garantia de boas histórias e fãs apaixonados. Aqui na grade, nós encontramos gente que veio de depois para poder ficar assim, tão pertinho da cantora e que não se importa em repetir alguns sacrifícios para poder vê-la de novo. Vim na cara da coragem, segui essa semana. Quanto tempo acompanhando Em um sábado de grandes cantoras, as vozes masculinas se fizeram presentes com os Carotim. Além de Silvinho, Júnior e Félix e Dex. Um fim de semana de nostalgia, a noite de ontem foi eclética. A sexta-feira terminou com os Backstreet Boys e sucessos dos anos 1990 e 2000. Com músicas de décadas atrás, mas ainda na ponta da língua. Eita, bom demais. 2 horas e 16 minutos do horário do Brasil. Agora você assiste Pequenas Empresas e Grandes Negócios. E em seguida tem uma nova edição do Jornal da Globo disponível. Até lá. O cara caiu. Onde não parecer, mas eu estou na Amazônia. A floresta com maior biodiversidade da Terra. Casa de 30 milhões de brasileiros. Enquanto o mundo discute aqui, COP30, ameaça climática ao planeta, nossa missão é descobrir as soluções que a Amazônia tem para oferecer ao mundo.
Uma eleição histórica. Está lá, direto aqui, Não é da noite pro dia, vai depender. Mas a questão é que ele não disse isso. Não é possível. Você é informação, é bastidor, é estúdio mesmo. Indispensável. Não tô caindo. Meu sonho um dia é na pay-per-view desse vídeo. Agora um pouco é fogueira, né? Não é para que eu terminei. Coisa dele. Que tá coisando lá. Vou poder botar a TV. Esse ano, a minha grátis tem recebido no mesmo dia. Onde bolsas com quem te ajuda a resolver. Pá. Bebe eu quero get mas eu não quero dela. Olá, bom dia! Estamos em Brasília, essa cidade que nasceu do sonho de uma nação moderna e que ganhou forma no Cerrado, bem no coração do Planalto Central. Um lugar que se revela em traços únicos, de arquitetura com alma e assinatura brasileiras. É mais que capital, é um símbolo de recomeços. Onde muita gente segue construindo os próprios sonhos. Só em 2025 foram mais de 51 mil novas empresas abertas no Distrito Federal. Tem quem aposta em tecnologia, tem quem cria vontade, tem quem usa o negócio para gerar impacto social. Brasília ainda é um canteiro de oportunidades. Aí faz parte das mais empreendedoras do país. E é com esse espírito de construção que acredita que faz uma das empresas e grandes negócios de hoje. Muita coisa boa vindo por aí. A empreendedora produz manteiga de água. Peraí, gente. E histórias que começou depois dos 60, 70, 80. Mostra que você ainda é útil, mesmo Comida. acima de 50, menos Comida. de 60, menos Comida. de 70. Isso é muito bom, né? Não. Agora me conta O bife era que melhor isso aí existe, é uma brincadeira na do que museu. piscina, no mar, é diversão na certa, né? Mas olha, junto com esse momento de alegria, vem também a preocupação dos pais, uma segurança. E foi pensando exatamente nisso, que uma mãe teve uma ideia inovadora, criou uma solução simples para dar mais tranquilidade nesse momento de diversão. Quem vai mostrar pra gente é Max Tavares, no Brasil Criativo. Hoje o Brasil Criativo faz um mergulho, segurança e inovação. Uma mãe criou um produto que deixa os pais tranquilos na hora de levar os filhos para a piscina. Vamos então para a Vitória, no Espírito Santo, conhecer melhor a Vitória. Eu sou a Cássia, sou empreendedora e criei a roupa flutuante pensando na minha filha lá. A ideia do traje flutuante veio de inglês, quando a Cássia queria deixar a filha mais segura na piscina. Mas tinha um problema. A minha filha, ela não gostava das bolinhas, aquelas, né, de plástico. Ela se incomodava porque elas assavam os bracinhos dela, os bracinhos gordinhos do bebê. E com uma necessidade, a mãe de todas as invenções, a Cássia adaptou um produto de flutuação já conhecido. Explica pra gente como é que foi isso.
Então, Marcos, eu resolvi pegar os macarrões, cortar de um tamanho que desse uma proporção do corpo dela e costurarmos na peça de vestuário dela, que era maior. Coloquei na lara e ela flutuou. Agora bora pegar mais madeira, que a fogueira Formato em moda, com experiência em cultura, tá quase. usou esses conhecimentos para desenvolver os protótipos. Mas, Cássia, como você percebeu que essa ideia poderia se tornar um negócio? Eu percebi que poderia virar negócio quando ele estava nos lugares e as pessoas se interessavam bastante pelo produto. Elas queriam ter também. Primeiro eu busquei o NPI, antes de mais nada. E depois comecei a fazer as primeiras peças. Primeiramente foram para pessoas próximas. Para o meu sobrinho, para o meu primo, para o meu vizinho, né? As pessoas que estavam mais ligadas a mim, mais próximas a mim. Em 2015, Cássia Agora a gente registrou vai patente dos esse trajes e todinho de madeira, quero ver. qual é o diferencial do produto? Então, Marcos, a gente não precisa de outras vestimentas na protegida com a população, com a proteção UV, pelos cultuadores estarem posicionados sobre o peito e as costas, né? Então, quando a criança entra dentro da água, demora um pouquinho, tá bom? Então, ela não corre risco de virar. E o outro diferencial também, que a gente considera muito importante, é que a gente tem um sistema gradativo de utilização, porque as peças, elas são Tá querendo chover? Segundo o Inmetro, a portaria de 2021 determinou que esse tipo de roupa não está sujeita à certificação compulsória. Mesmo assim, a gente está num processo de certificação voluntária. Inicialmente, nós fizemos os testes com a presença de engenheiro, responsável técnico. Então, nós estamos buscando para dar mais respaldo para a nossa roupa do ano. Produtos são vendidos na internet A marca oferece modelos para crianças de 8 anos. E ela já prepara novidades para o novo público. A gente já está agora com uma produção de 1000 peças adultas, né? O governo da Bahia vai disponibilizar a roupa flutuante como ferramenta para ensino do nado para os adultos. E agora aquele nosso tradicional pergunta extremamente criativa. Fácil. Não me vem tanta criatividade aí. Marcos, a minha criatividade vem da necessidade. Mora. Deixa eu ver o que houve aqui com o meu cachorro. Peraí, vou dar amizade pra ele. Ainda dia 11. Achei que fosse dia 1000. Esses trajes para ajudar crianças com dificuldades na mobilidade e normativas. Quando a gente começou a criar, né, mais esporte para ele, daí eu fui pesquisar, achei a roupa, e aí eu venho desenvolvendo com ele essa roupinha dentro da piscina. Quem tem uma deficiência, quem tem uma dificuldade de mobilidade, de pernas e braços, tá com os movimentos mais lentos, tem que ser mais seguro diante da situação, tendo cada vez mais autonomia dentro da piscina. Aqui no Brasil Criativo, tem a participação. Então, se você viu ou criou algum produto inovador, não perde tempo. Escaneie o QR Code que está aqui na tela e manda pra gente. E até mais. Bora subir aqui. Bora Quem tá vendo o programa de hoje? Empreender na e para a novidade. Você está apenas me observando. Ele não parece estar aproximando. Eu acho que ele gosta da minha lanterna ou da minha fogueira. Ele já teve loja de revelação de fotos, de venda de celular, foi até empresário de futebol. Se encontrou empreendendo com o masculino. O diamante deu 7, agora tem A gente 8. volta já. Quem vence ela sabe Mais muito bem que os flor, clientes gostam. mais flor, mais flor.
Gosta de lanche. Quero mais filhão, mais filhão, mais filhão. Futiar de sorvete com batata frita. Muito raro, muito raro, muito raro, muito raro, muito raro. Faça o lanche de um jeito em formato de meatball. Quero saber. Você precisa para ter mais. De um que fosse assim, brincando juntos pelo seu negócio. Vamos dar. Você tem um ideia na cabeça, seu negócio, você traz e um mercado. Estamos aí, no que deve Tá ótimo. site, pelo app, pelo zap, pelo 0800, estamos aí também pessoalmente. Se você quiser trocar umas ideias do seu negócio, conte com a gente. Precisou? Estamos aí no que der e vier. Sebrae. Você tem um negócio, quer prosperar? Delírios de autoajuda ajuda, mas sabe o que ajuda ainda mais? Receber pagamentos pelo celular. Pensamento crítico até que ajuda. Mas mal agradeço que você aprende a importância de 5 dias sem juros no cheque empresarial. Resiliência, foco, ajuda, de crédito sob pedido do Bradesco, isso que é ajuda. Eu tô com medo, eu tô com medo. VJ no Bradesco. Pega peixe, joga peixe, joga. Come. Olha, enche o buco. Outro saiu. Gente, a gente vai sair daqui. Se ele terminar esse jogo da zerar. Se eu morrer, acabou o vídeo. Gente, não sei se eu vou fazer continuação, mas vamos deixar tentando, né? Alguns sinais com a diferença. Fazer aqui na cara dele que eu vou ter que sair. Eu tenho que sair, tá bom? Tá bom. Então, nós vai ter vai pra ele. Um beijo, um abraço e